Li Rússia reunião Conselho Ministro quarta semana, né? Aprova projeto proposta lei, nebe apresenta Rússia Ministro Obras Públicas, quando ba determina pagamento para ex-trabalhador Sir Rússia Sociedade Comercial Lorosa Segurança LDA, Rússia Serviço Efetivo Sir Nebe, foba instalação LTLEP, e a período entre Loron Ida, Fulan Zuilo, Tina Rihon Rua, San Luresen Sia, Toloron, Tolunuluresen Ida, Fulan Dezembro, Tina Rihon Rua, Ronuluresen Rua, e a município Baucau, Manatutu no Maliana. E também tu hadia situação de neve marca mostro desde Tina Nira Gliuba, Rusi 2019 e agora. Vou ter o governo halo proposta leída, e proposta leída já tova parlamento. No Wanhira retentiona aprovação do parlamento, né? Decisão parlamento nem, você parte do governo nem calo não hoje. Se eu vou ao Parlamento, o Parlamento depois se decide, cara que aprova, então isso é bele, for o halo pagamento para ex-trabalhador Sira, companhia Lorosania. Então isso é importante, bele dia, bele contribui a dia Sira Ninian situação e regulariza Sira Ninian estatuto. Rússia proposta lei ne aumenta dólar a 3 sim para trabalhador sirania salário cada fulan durante tinan tolo balon tuir código laboral. No Wainhira beneficiário Rússia pagamento ne mate, valor pagamento ne se efetua ba sucessor legal sira. No Nemos reunião Conselho Ministro Ohin delibera hoje aprova famoso projeto proposta lei nebe apresenta Rússia Ministro Obras Públicas com aba procedimento aprovisionamento união ba reabilitação estrada Rússia município Manatutu Laclo ba Laclo Vila o valor estimado hamutuk tokonen resin Santina de Jesus Jacinto Fuca Ziemen.